Peter. O espetáculo é daqui a 2 horas. Estaremos prontos, patrão. Corky, será que você e Bimbo conseguirão empurrar esse carroção mais para frente? Claro, Sr. Champion. Vamos, Bimbo. Empurre, Bimbo. Vamos, Bimbo. Empurre, empurre forte. Olá, Corky. Como vai, Cimarron? Leve o Bimbo. Preciso desmanchar tudo para saber o que tenho que consertar. Eu ajudarei, Cimarron. Você é um bom amigo. Eu me sentiria feliz se você estivesse comigo aqueles dias em Vila Botas. Vila Botas? Nunca havia ouvido falar de Vila Botas? Mas já ouviu falar de Abilene, Dodge City e Wista? Claro, elas têm fama de perigosas. Ah, por mais perigosas que sejam, são tranquilas comparadas com Vila Botas. Vila Botas fica um pouco abaixo de Cimarron. Foi lá onde comecei a usar meu nome. Cimarron Kid. Isso, Cimarron Kid. É como lhe contei uma vez. Fui ferido quando ia de diligência de Cimarron a Sundance, lembra-se? Ah, foi quando acabou com a quadrilha de Jones, depois eles terem matado o cocheiro e você estava ferido nos 2 braços. E ainda depois conduziu a diligência 23 milhas, segurando as rédeas com os dentes. E tinha quase a minha idade. Entretanto, é um pouco mais velho. Eu diria que 6 meses a 1 ano. Mas, de qualquer forma, já havia ganho a reputação de valente matador de índios e peão de primeira. Foi por isso que o prefeito de Vila Botas andou mais de 200 milhas para me conhecer pessoalmente. E ele estava em dificuldade. Grandes dificuldades? Pior ainda. 5 xerifes haviam sido eliminados em 2 semanas. E Pecos Peter tinha dado ao próprio prefeito 24 horas para abandonar a cidade. E o que foi que o prefeito lhe pediu? Ele me disse: você, Cimarron, peça o que quiser se por lá e acabar com os bandidos. Puxa!